Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Neste vídeo, você confere a previsão de anomalia de chuva atualizada para o mês de abril de 2026 em todo o Brasil, mostrando onde pode chover acima ou abaixo da média climatológica. Assim, você pode saber se na sua região a tendência é de mais chuva ou menos chuva durante o mês de abril. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para receber as atualizações diárias da previsão do tempo. Estamos rumo aos 6.000 inscritos. Já deixa o like para fortalecer o canal. Meta de hoje, 500 likes. E participe do hype do vídeo. Meta, 50.000 hypes. Agora, vamos ver o mapa de anomalia de chuva previsto para o mês de abril de 2026 no Brasil.